Salve, salve, galerinha. Bom dia, boa tarde, boa noite. Max da Hornet aí na área aí mais uma vez, né? Fazendo aquele motovlog de lei pra vocês. Fazendo aquele motovlog de lei que eu sei que vocês gostam, né? Então se liga. Da criança, como é que tá, pai? Isso aqui é Hornet, né, pai? Abastecer a nave porque ela pede, né, galera? Ela não bebe não, filho. Ela entorna. É isso aí, galera. Mais um dia, né? Mais um motovlog de lei aí pra vocês. Vamos reabastecer a nave agora, né? Bichinha bebe, filho. Deus me livre. Abastecer a nave, rapaziada. É bom.